Voltamos ao vivo nessa transmissão do 20 de setembro. Nós estamos aqui no estúdio com Demétrio Xavier, com Cláudio Quinerim, acompanhando um pouco o que ocorre na Avenida Edivaldo Pereira Paiva e comentando um pouco desse momento, né, em que se vive. Quinerim, falávamos há pouco com Demétrio sobre esse momento de festa, né, em função, até durante toda a semana a Farroupilha se mostrou muito, a publicidade explorou um pouco isso, a questão da guerra perdida, do momento de festa, mas como tu analisas essa situação? A memória coletiva de qualquer povo, ela é construída com monumentos, né? Os nomes das ruas, monumentos, enfim, documentos e ritos, rituais, celebrações. Elas são executadas justamente para fixar uma memória coletiva do povo. Né? Por isso, a gente acaba marcando 21 de abril, né, Tiradentes, enfim, as datas religiosas também acabam fixando por conta do ritual, claro, da celebração. E por isso que estamos celebrando. Agora é a Cavalaria da Brigada que está passando, né, que é um belo momento, vamos acompanhar então. Capital do Estado, atuando preventivamente nos bairros, setores comerciais e parques, também é empregado em eventos especiais, jogos de futebol, movimentos sociais e reintegração de posse. O Regimento Bento Gonçalves tem como atual comandante o tenente-coronel Carlos Alberto Luvizeto Seviste, o qual vem à frente da sua tropa neste desfile. Aplausos ao 4º Regimento de Polícia Montada. Comando de Órgãos Especiais. Atualmente, o Comando de Órgãos Especiais está estruturado em Batalhão de Polícia Fazendária, Grupamento de Supervisão de Vigilância e Guarda, Batalhão de Aviação, Batalhão de Polícia de Guarda, Força Tarefa do Presídio Central de Porto Alegre e Força Tarefa da Penitenciária Estadual do Jacuí. Realizaram sobrevoos as seguintes aeronaves do Batalhão de Aviação: a aeronave Helicóptero Schweizer, empregado no patrulhamento aéreo como plataforma de observação; a aeronave helicóptero Esquilo, é empregado em missões aeropoliciais e tem instalado equipamento Imager térmico, recebido como legado da Copa do Mundo, que lhe permite operações diurnas e noturna; a aeronave avião King Air, capacitado para o transporte de efetivo e remoção aéreos de órgãos; aeronaves, avião Seneca, Centurion, a gente está acompanhando aí na avenida, eles estão, né, o desfile na avenida, há pouco terminou aí, ou continua o desfile da Brigada Militar, mas entram outras forças de segurança, Secretaria de Segurança Pública, a gente viu também durante as imagens o secretário da Segurança, o governador em exercício, José Aquino, muitas autoridades sempre presentes, né, especialmente nesse momento, agora entram também as forças de segurança. E queria ver com vocês, assim, ó, qual o protagonismo, assim? A gente viu há pouco o desfile do colégio Independência, do colégio Tiradentes, melhor, uhum, né? E muitas moças e a participação das mulheres na revolução. Vamos puxar por aí. Tem um trabalho, um belíssimo trabalho da Hilda Flores. Muito bom trabalho. Ela resgata a questão da mulher na Guerra Farroupilha, né? Ela foi importante figura. Inclusive do ponto de vista econômico e de gestão das estâncias, das fazendas, o trabalho dela consegue comprovar, né, que no momento que as mulheres estiveram na frente do comando daquelas fazendas, houve lucro, houve progresso,
Né? Então, elas se mostram as mulheres aqui no Rio Grande do Sul. E aí ela recorre também ao Saint-Hilaire, aos viajantes franceses que passaram por aqui, da diferença dessa mulher aqui no Rio Grande do Sul para as demais mulheres que ele conheceu na sua viagem do Rio de Janeiro até Buenos Aires. O Saint-Hilaire mostra bem que a mulher do Rio Grande do Sul naquele período era diferente. Hoje está ali, né, nas escolas, na área de segurança pública, em todas as áreas. E a gente volta agora para a Avenida Edivaldo Pereira Paiva, diretamente lá na beira do Guaíba, a Avenida Beira Rio, também conhecida como Avenida Beira Rio, com a repórter Lívia Guilhermando, que tem informações de lá. Lívia? Enquanto a Brigada Militar passa pela avenida, nós vamos conversar com a Tenente Coronel Cristine Hasbold, que é comandante do 1º Batalhão da Brigada. Bom dia. Bom dia. Comandante, como a Brigada está preparada para garantir a segurança aqui no desfile? O 1º Batalhão de Polícia Militar é responsável, né, pelo policiamento da região. Nós estamos com 300 homens em todo o entorno desta região. Parque Marinha, ao longo da zona de desfile e nas ruas adjacentes. A participação da Brigada no desfile de 20 de setembro já é uma tradição, né? Como se dá a participação, o envolvimento dos diferentes órgãos da Brigada nesse evento? Hoje é um dia de mostrar um pouco da rotina da Brigada, dos seus órgãos, do seu efetivo, dos seus equipamentos, das suas viaturas. E é um momento que a população sempre aguarda como uma tradição já neste 20 de setembro. Tá certo, muito obrigada pela entrevista. É com vocês aí do estúdio. Falamos da presença da mulher, né, na Revolução, as mulheres também aqui na segurança do Estado. Bem a propósito, comandante, né? E isso é um ótimo exemplo para a gente pensar naquilo que comentava antes. Se a gente fizer essa crítica isolada de um acompanhamento do que acontece hoje, do que aconteceu ao longo do tempo, se a gente disser, mas os farroupilhas eram assim, o assado, a questão do escravismo, a questão da forma de gestão de toda a coisa militar e política. Bom, nós estamos falando do início do século XIX e é natural que nós encontremos algumas coisas que nos choquem para os nossos olhos contemporâneos. Por isso que é sempre importante ressaltar que o que acaba permanecendo é um sentimento de pertencimento, de amor pela própria história, pela própria origem. E a crítica tem que ser feita e a análise histórica tem que ser feita sem que uma coisa prejudique a outra. Quando eu falava, por exemplo, do período medieval, a gente acha lindo ir numa cidadezinha do interior da Alemanha e ver uma celebração com ambiência medieval. Mas alguém poderia dizer, puxa, mas aquilo era uma sociedade tão injusta, tão violenta. As pessoas eram queimadas na fogueira. As pessoas sofriam todas as violências. Não tinham liberdade. Não havia, enfim, condições sanitárias naquela vida. Tu pode apresentar o que tu quiser. Mas o fato é que o que está sendo celebrado é a sua ancestralidade, que, por sorte, recebeu todos os aportes que a história pode dar, como, por exemplo, um protagonismo muito maior, Demetrio, da mulher do que naquela época. Demetrio, aí entra o papel das ciências sociais, do historiador. Tem que separar a história, as ciências sociais, que fazem uma análise mais fria, mais árida, mais ácida, da celebração da memória. Hoje estamos celebrando um sentimento de gaúcho, um sentimento de pertencimento, né? E com referências à história. A história foi outra coisa, né? Ela é mais árida. Aí entra um papel, às vezes, chato, vindo do historiador. Não, mas não foi bem assim que aconteceu. Ah, mas aí é outra área, a área do estudo, enfim, por isso estamos aqui. Falando nisso, falando em celebração, vamos continuar acompanhando, vamos ver as imagens. Agora a Academia da Polícia Civil. Os quais se encontram em treinamento na Academia da Polícia Civil. A Cadepol está ministrando o curso de formação de 350 inspetores de polícia e 350 escrivães de polícia, que dentro de alguns meses estarão servindo a sociedade gaúcha. O ingresso às carreiras da Polícia Civil ocorre através de rigoroso concurso público. Um dos requisitos do candidato é o diploma de nível superior, sendo que para o cargo de delegado de polícia é necessário o título de bacharel em direito.
abrilhantam o desfile as viaturas históricas que foram as últimas utilizadas no serviço de ronda e vigilância, sendo patrulhamento móvel da polícia até o início da década de 90. Os automóveis Fusca, ano 82, Gol, ano 90, Opala e Veraneio, ano 88, fazem parte do acervo do Museu José Faibes Lubianca, da Polícia Civil, localizado na Acadepol. O diretor da Acadepol é o delegado de polícia Francisco José Salatino Tubelo. Departamento Estadual da Criança e do Adolescente, o DECA. Há 18 anos, o DECA recebeu a atual denominação e as funções de coordenar, fiscalizar, executar e supervisionar as atividades da Polícia Judiciária e de investigações inerentes aos atos infracionais praticados por adolescentes, bem como infrações penais, cujas vítimas são crianças e adolescentes. Preocupado com a prevenção e a violência infanto-juvenil, entre outras ações, o DECA realiza campanhas permanentes de prevenção à violência e à exploração sexual, ao fornecimento de bebidas alcoólicas para crianças e adolescentes, erradicação do trabalho infantil e prevenção aos desaparecidos. O DECA integra a rede de proteção e atendimento ao público infanto-juvenil, em que participam comunidade escolar, conselhos tutelares e demais entidades dedicadas à infância e à juventude. Juntamente com o departamento, desfilam integrantes da rede de proteção à criança e ao adolescente, bem como integrantes do Conselho Tutelar de Porto Alegre, com camisetas alusivas aos direitos previstos no Estatuto da Criança e do Adolescente, e os minibugs da Polícia Civil, que são utilizados nas oficinas de conscientização para o trânsito. Projeto desenvolvido pela Divisão de Comunicação Social, atendendo todo o estado do Rio Grande do Sul. O diretor do DECA é o delegado de polícia Andrei Luiz Vivan. Aproxima-se do palanque oficial o DEIC. O Departamento Estadual de Investigações Criminais é um órgão de execução da Polícia Civil, com jurisdição em todo o território do estado do Rio Grande do Sul. O DEIC tem por finalidade coordenar, fiscalizar e executar as atividades de polícia judiciária e de investigações no estado, na apuração de infrações penais decorrentes da ação de bandos ou quadrilhas. O diretor do DEIC é o delegado de polícia Eduardo de Oliveira César. Sobrevoa a avenida o helicóptero da Polícia Civil, o qual pertence ao Departamento Estadual de Investigações Criminais, DEIC, sendo uma ferramenta utilizada em operações policiais e atendimento de incidentes e resgates. Departamento Estadual de Investigações do Narcotráfico, o DENARC. Com atuação em todo o estado, o DENARC investiga delitos de tráfico e consumo indevido de substâncias tóxicas. Além do serviço de repressão, o DENARC mantém com as comunidades programas de prevenção ao uso de substâncias entorpecentes. Junto com o grupamento operacional, desfilam os cães Dana, da raça Labrador, Califa e Hidra, da raça Pastor Belga Malinois, os quais são farejadores do departamento. O trabalho realizado pelos cães tem sido fundamental para o êxito das operações no combate ao narcotráfico. O atual diretor do DENARC é o delegado de polícia Marcelo Moreira da Silva. Polícia Civil Gaúcha, para servir e proteger. Falei agora. O telefone de emergência da Polícia Civil é 197. Delegacia online, para registro de ocorrências, utilize o site www.delegaciaonline.rs.gov.br. Aproxima-se do palanque oficial o Departamento Estadual de Homicídios e Proteção à Pessoa, o DHPP. Esse departamento coordena, fiscaliza e executa as atividades de polícia judiciária e investigações para apuração de delitos de homicídios na forma consumada e tentada.
Seu diretor é o delegado de polícia, Odival Souza Soares. Aproxima-se do palanque oficial o Departamento Estadual de Telecomunicações, o DETEL. Este órgão de apoio logístico é responsável pela comunicação à distância via rádio, telefonia fixa e móvel, além de operar o número de emergência da Polícia Civil, o 197. Para tanto, mantém equipes especializadas em ação permanente nas 24 horas do dia. Seu diretor é o delegado de polícia, Carlos Joaquim Guedes Rezende. Departamento Estadual de Informática Policial. O DIMP é o responsável pelas atividades de informática, abrangendo equipamentos, redes e sistemas informatizados. Também é composto pelas divisões de assessoramento especial de informática, de sistemas e equipamentos, de controle e processamento de dados e da divisão de armas, munição e explosivos. Quem responde pela direção do departamento é o delegado de polícia Pedro de Oliveira Alvarez. Departamento de Polícia do Interior, DPI. Com finalidade de coordenar as atividades da Polícia Civil no interior do Estado, o DPI é composto por 29 regiões policiais, representadas pelos servidores que trazem as bandeiras dos municípios sedes destas delegacias regionais. À frente das bandeiras, temos novamente a bandeira da Polícia Civil, que representa a atuação policial em 445 delegacias e postos policiais espalhados pelos 471 municípios do interior do estado do Rio Grande do Sul. O diretor do Departamento de Polícia do Interior é o delegado de polícia, Mário Wagner. Compõem as 29 delegacias regionais da Polícia Civil as seguintes cidades: Montenegro, Gramado, Santa Maria, Alegrete, Cruz Alta, Passo Fundo, Rio Grande, Caxias do Sul, Bagé, Santa Rosa, Erechim, Santana do Livramento, Santo Ângelo, Palmeira das Missões, Lagoa Vermelha, Santa Cruz do Sul, São Jerônimo, Pelotas, Lajeado, Cachoeira do Sul, Santiago, Três Passos, Osório, Soledade, Vacaria, Ijuí, São Luís Gonzaga, Carazinho e Camaquã. Departamento de Polícia Metropolitana, o DPM. Desfilam os servidores policiais portando as bandeiras da Polícia Civil e dos municípios de Porto Alegre, Gravataí, Canoas e São Leopoldo. Esse departamento coordena as atividades das 24 delegacias distritais e 2 postos policiais de Porto Alegre, além das delegacias da região metropolitana, do Grupo de Operações Especiais, da Divisão Judiciária Operacional, das Delegacias de Proteção ao Idoso e Atendimento à Mulher e das Delegacias de Polícia de Pronto Atendimento. Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Sul, para servir e proteger. O Grupamento de Operações Especiais, o GOI, apresenta ao público as viaturas utilizadas nas missões de apoio às operações da Polícia Civil, segurança de autoridades e escolta de presos de alta periculosidade. Entre elas está a viatura blindada, conhecida como Unidade Tática Móvel. Delegacia online. Para registro de ocorrências, utilize o site www.delegaciaonline.rs.gov.br. O DPM apresenta as viaturas do serviço de volantes, que pertence à 1ª Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento. São destinadas ao atendimento imediato de crimes com vestígios,
como latrocínios, homicídios e roubos. Seus integrantes preservam o local do crime e fazem os primeiros levantamentos da ocorrência. Informações essenciais ao inquérito policial que apura a autoria do delito. Encerram o desfile do departamento viaturas da Delegacia de Polícia Regional de Porto Alegre, que representam os 24 distritos policiais da capital, e as viaturas das Delegacias Regionais Metropolitanas, com sedes em Gravataí, 1ª DPRM, Canoas, 2ª DPRM e São Leopoldo, 3ª DPRM. O diretor do Departamento de Polícia Metropolitana é o delegado de polícia Antônio Vicente Vargas Nunes. Delegacia especializada no atendimento à mulher, a DEAM. Em 1988, foi criada a Delegacia Especializada no Atendimento à Mulher. Hoje, a mulher gaúcha conta com o apoio de 20 delegacias especializadas e 20 postos da mulher no atendimento às vítimas de violência doméstica. Além disso, foi criada a Delegacia Itinerante da Mulher, que realiza o trabalho preventivo à violência doméstica e familiar nos bairros da capital e no interior do estado. Outro instrumento desenvolvido é a DEAM no Litoral, projeto que percorre as praias gaúchas, realizando atendimento e informando a sociedade sobre os temas referentes à mulher. A coordenadora das delegacias especializadas no atendimento à mulher do Rio Grande do Sul é a delegada de polícia Anita Maria Klein da Silva. Aproxima-se do palanque a Delegacia de Polícia para o Turista, que está instalada no andar de desembarque do Aeroporto Internacional Salgado Filho e trabalha com a apuração de crimes envolvendo passageiros, turistas e a comunidade aeroportuária. Para tanto, conta com uma equipe multidisciplinar com experiência internacional, atendendo em regime de plantão de 24 horas nos idiomas inglês, francês, espanhol, italiano e alemão. Exerce ainda a função itinerante, auxiliando as demais delegacias de polícia do estado. Delegacia de Polícia de Proteção ao Idoso, a DPPI, como é chamada desde 1994, atua na investigação de crimes nos quais os idosos figuram como vítimas. Seu atual diretor é o delegado de polícia Antônio Paulo Torres Machado. Abrilhantam ainda mais o desfile da Polícia Civil os membros do CTG Guardiões do Rio Grande, entidade formada por servidores policiais e seus familiares. No período da Copa do Mundo, o CTG contou com um galpão crioulo no Parque da Harmonia para receber os turistas e que permanece durante este mês celebrando os festejos Farroupilha. A primeira prenda do CTG é Josiane Silva Flores. O atual patrão é o comissário de polícia Everton Luiz Bach. Encerrando seu desfile, a Polícia Civil apresenta uma de suas delegacias móveis, as quais possuem todos os equipamentos necessários para o registro de ocorrências e ainda uma unidade de custódia para a lavratura de autos de prisão em flagrante. Dentro de uma proposta de polícia comunitária, estas delegacias móveis oferecem maior dinamicidade ao serviço policial, indo ao encontro da sociedade gaúcha, nas comunidades carentes e eventos populares por todo o estado do Rio Grande do Sul.